como bolsa en la nube. ¿Qué es en la nube? Para hablar de sal, no la cabeza, mira que posta sobre la presa de un discípulo. Mira, calma, sou um menino que tinha uma defesa, mas estudei pelo instituto. Aí eu olhei por que você me ligou. De fato, não existe uma defesa, é um estudante pelo instituto. Quando você comete algo na legítima defesa, não existiria o crime. Porém, nesse caso, não é isso. A legítima defesa, ela determina que você tem que repelir uma injusta agressão de maneira proporcional. Ou seja, alguém vem brigar com você, você briga com ele antes, bate ele antes. É a legítima defesa. Se a pessoa é muito maior que você e você atirar na perna dela, também seria a legítima defesa. Agora, uma pessoa desarmada vem brigar com você e você dá 45 tiros, não é legítima defesa. Seria legítima defesa se a pessoa tivesse armada, então apontando para você essa arma e você antes atirasse e matasse ela. Mas 45 tiros de uma pessoa desarmada não é legítima defesa.